hora que os clientes perguntam: e a obra, não vai começar? Eu adoro essa pergunta. Nós tivemos um desprendimento significativo com os projetos, mas esse é o grande objetivo do Magia da Obra. É demonstrar que cada passo que nós passamos até agora é fundamental para uma boa obra, uma qualidade diferenciada e um tempo menor na construção. Vocês vão ver a cara dos clientes quando chegar na obra. Considerando que a gente tem uma parte estrutural da casa já amarrada com a piscina, nós não vamos jogar nada de tubulação aqui, dispositivo, tá ok? Tudo bem. A iluminação nós vamos trabalhar com ela indireta em toda a piscina, exceto nessa parte da escada, que devido a essa parte estrutural aqui tá amarrada com o bloco da casa, nós vamos trabalhar com iluminação direta aqui na escada, tá? Que não vai afetar o visual de quem olha da varanda para cá. Quanto à parte hidráulica, uma vez que nós temos jardim do lado de cá e de lá, tanto faz a gente passar a tubulação de um lado ou do outro, tá? Então nós vamos contemplar o quê? O menor circuito. Menor circuito do trocador de calor para a piscina, para a gente ter a menor perda de calor possível, tá? Então a minha ideia seria fazer o retorno oposto aos drenos de fundo bem aqui nesse ponto onde eu estou marcando, tá? Tudo bem. Vamos fazer o circuito. Independente do trocador ficar no jardim aqui, ou ele ficar nessa laje técnica, tá? Mas ele vai ficar mais para esse lado aqui. O retorno do trocador de calor vai ficar aos fundos da piscina. E retorno de água fria, nós vamos colocar um ponto na escada, um ponto aqui. Oposto a ele, já os drenos de fundo, que vai estar bem próximo da casa de máquinas aqui. A perda de carga é muito pequena, tá ok? Bom, da parte do projetista hidráulico e elétrico, eu só preciso das cargas, alimentação e escoamento dentro da casa de máquinas, tá? O resto a gente projeta aqui, tá ok? Aí eu vou passar a carga da somatória das bombas, para o eletricista me mandar essa carga. Nós vamos fazer um quadro de comando independente aqui, tá? Tudo dentro das normativas da ABNT, quadro DR, quadro disjuntor DR, tá? Se alguma criança mexer onde não deve, às vezes leva um choque, não vai ter nenhum acidente, o sistema cai, tá? O sistema de distribuição hidráulica, se a gente por acaso conseguir fechar um dreno, ele vai ter esse balanceamento com outro dreno para não ter aquele empuxo e ter um acidente hidráulico, tá? Então isso eu solto certinho, assim que você me passar essa parte estrutural aqui, que você já tem. Eu já faço esse levantamento todo estrutural, eu te passo para a gente poder ter uma definição também. Perfeito. Principalmente desse ponto aqui que a gente tem a varanda. Maravilha. Maravilha, garoto. É isso. Caixilharia, olha esse tema. Caixilharia representa portas e janelas. E como nós gostamos de grandes aberturas, nada melhor que procurar especialistas para entender melhor e saber as soluções. Bom, estou chegando aqui no Bruno e na Raíssa da Casa Primori. Vamos conversar com eles? Bruno e Raíssa, eu estou com um projeto muito interessante e tenho algumas dúvidas técnicas. Eu preciso de algumas orientações, algumas diretrizes para ser mais assertivo. Claro, vamos lá. Beleza? Lugar certo. Beleza, vamos então lá. Vamos lá. Esse é o projeto. E o que acontece? Nós estamos na concepção. Eu preciso lançar então essa caixilharia, os melhores momentos, para passar para os meus projetistas. Certo. E chegar para os clientes aí no melhor momento. Uhum. Tá? Nós estamos com duas dúvidas aqui, que nós temos um grande vão
que nós vamos ter uma boca de uns 15 metros. Certo. Tá? E aí tem um outro vão que ele é menor, só que mais alto. Certo. Esse pilar, Bruno, eu quero tirar. Certo. Por isso que eu quero essa liberdade. A gente pode trabalhar com 6 folhas ou 4 folhas. A gente pode fazer o seguinte. Se a gente trabalhar com 6 folhas, a gente vai ter um trilho de 3. Tá. Então, o que isso traz para você? Menos espaçamento de porta. Perfeito. Porque se a gente trabalhar com uma porta de 4, então eu vou aumentar o tamanho do trilho. Então, provavelmente aqui você vai ter um tropeço ou você vai ter um impedimento de passagem. Então, se a gente diminuir e fazer 6 folhas, eu consigo colocar 3 para cá e 3 para cá. Você pode jogar todas para cá e sempre vão ter 2 folhas, uma do lado da outra. Perfeito. Tá? Na maioria das casas, a gente tem aquela questão do degrau. A gente consegue trabalhar no mesmo nível, Raíssa? Consigo. A gente consegue colocar um trilho pirulito, né, Bruno? E como que eu faço com a água? Não tem problema nisso daí? Na verdade, quando a gente trabalha com trilho pirulito, todo trilho pirulito, no final, eu deixo faltando mais ou menos uns 5 centímetros de cada lado. Correto. Então, o que acontece? A água sempre vai passar por legal. Ali. Então, depois vocês poderiam depois pegar um trilhozinho tenho, desse? Eu tenho aqui, ó. Então, esse aqui eu utilizo quando ele é os 2 pisos no mesmo nível. Perfeito. Que o cliente não quer o tropeço, que é o caso perfeito. Deles. Ótimo. Tá? Isso daqui vai ser muito interessante vocês conhecerem na obra. Na hora da instalação, vamos ficar atento a essas especificações e instalações. Primeiro, para executar, acho que demanda muita responsabilidade, né? É uma coisa que não é brincadeira, né? Segurança sempre em primeiro lugar, né? Mas por trás de tudo isso tem um estudo de engenharia muito especificado para que tudo fique dentro das normas, né? E esteja uma funcionalidade legal para o cliente. Rafael, seguinte, esse aqui é o projeto do Magia da Obra, da Guilherme e do Guilherme, tá bom? Já te mandei todos os arquivos eletrônicos, mas eu queria discutir alguns detalhes com você. Não sei se já deu uma olhada na planta baixa. Já olhamos os arquivos recebidos. Agora vamos fazer um percorrido sobre os detalhes gerais aí necessários para a orçamentação. Tá. Você já conseguiu ver toda essa fachada, esse detalhamento de vidro? Porque eu tenho dúvidas ainda em relação a isso. Sim. E esse contato você pode ter direto com o André Soares. Beleza, todos esses detalhes mais finos a gente pode fechar com o arquiteto. Isso, já está marcado no projeto. Mas o André ele ainda está inventando algumas coisas. Você sabe como é que é arquiteto, né? Mas está tudo bem encaminhado. Certo. Nós já temos detalhados todos os acabamentos. Isso, inclusive a gente já tem um memorial descritivo base da casa falando de todos os detalhes, de alvenaria, cobertura, revestimento. Então um norte para começar a orçamentação sim. Já tem aqui dentro do nosso padrão pré-definido. Né? Já foram definidos os porcelanatos, sim, louças, sim. A gente detalhes. Já tem no nosso todos os detalhes falando de louças e metais, padrões que serão, né? Essa parte aqui a gente tem, inclusive, alguma pré-orçamentação que a gente já fez com as lojas. Ok. Já temos os modelos e marcas a serem seguidos. Sim, isso. E se tiver alguma sugestão sua para poder incluir nesse orçamento, sim, a gente sim. Deixa durante os levantamentos, a gente vai posicionando essa necessidade de acabamentos e de detalhes que se fizerem necessários. Projeto de estrutura também a gente já tem. Já tem o projeto de estrutura. O Vinícius, que é o engenheiro, já te apresentei, engenheiro da obra, responsável. Certo. Ele tem até dúvidas em relação a isso ou algum detalhe para te passar que ele já viu alguma interferência do estrutural no arquitetônico. Legal, isso é importante para a gente usar durante os levantamentos também. Tem alguns pontos que a gente tem que ficar atento, Rafael. Além disso que você conversou com o Ricardo, na parte técnica, por exemplo, no subsolo, nós vamos ter a execução de um muro gabião. Só que, tecnicamente, nós vamos usar um muro de arrimo atrás e certo. Um gabião vai ser na frente. Então, essa você tem que englobar. O gabião vai ser só decorativo. Questões. Vai ser decorativo. Então, atrás desse gabião, a gente vai ter um muro de estrutural. Arrimo, estrutural, impermeabilizado. Ele não está marcado nessa planta. Mas eu já solicitei para o André, então vai chegar prontinho. Então, nós temos que incluir no custo o arrimo e depois o gabião. Ok. Tá bom? Esse gabião,
A Side vai fornecer todas as pedras, então eu vou te passar um orçamento, alguns valores separados. Sim. Da tela e das pedras, que são algo que a gente já orçou e o arquiteto já definiu com os clientes como que eles querem. Formato, tá, e o modelo. Formato, modelo e o custo de tudo isso daí, tá? Fora o detalhamento, eu preciso que você tenha contato direto com todos os projetistas, porque eu quero um orçamento de obra completo. Ok. Eu não quero estimativa de obra. Quero um orçamento de obra da forma correta. Quando entregar no início da obra uma pasta com todos os orçamentos, o cliente sabe quanto essa obra vai, sim, custar. Vamos usar... Senão a gente nem começa a obra. Ok, vamos usar todos os projetos aí, fazer os levantamentos em cima dos projetos para ter um orçamento real da obra. Sobre o que foi projetado. Perfeito. Assim, e antes de começar, você já tem o custo total da obra. Perfeito. Eu não quero estimativa, eu quero o custo total da obra correto. E a VOR está à disposição e fica no meio para que você, o que precisar, mas você tem contato direto com os projetistas, tá bom? Os clientes já estão cientes desse memorial descritivo, o que vai ser, o que foi definido para a obra, já sabem da importância do orçamento, que a gente vai depois desenvolver isso junto com eles para definir valores finais e tudo mais? Sim, os clientes não estão só por dentro, eles estão ansiosos para entender isso melhor, porque eles não sabiam da importância que o orçamento tinha dentro do projeto. Porque nós somos acostumados a trabalhar com um projeto em cima, vai dar 3,5 metro quadrado, 4 mil, é muito genérico. Então, falar dessa especificidade do orçamento que você faz é uma coisa que encantou eles querem muito. Sim. Eu vou agendar um horário com eles, vou levar eles no seu escritório para, okay, eles conhecerem. E aí, com o projeto, a pré-orçamentação, você consegue mostrar, exato, ainda mais a importância do que é isso tudo para a obra. Ok, que a gente já teremos o valor da obra até para discutir junto com eles. Essa metodologia da implantação do orçamento no começo da obra é muito importante, principalmente para nós engenheiros que estamos acompanhando e administrando a obra. Essa questão ajuda muito que nós possamos iniciar a obra já sabendo tudo que vai acontecer. A gente já tem uma ideia e uma certeza de todos os métodos e passo a passo que vai acontecer na obra para a gente poder estar executando o nosso serviço de uma forma mais objetiva. É bem real o valor que a gente chega até o final realmente. Os desvios são bem pequenos, seguindo o projeto, seguindo o que foi previsto em todos os projetos e na orçamentação, o cliente tem assim, uma diferença muito pequena e normalmente até para menos, porque ele tem o teto de investimento e durante a obra ele vai buscar sempre as compras e as contratações de serviço baseado naquele valor e com isso ele consegue manter o valor final do investimento e, na grande maioria, até reduzir um pouco do valor que foi previsto. E esteja preparado, pois o cliente é exigente, é um empresário. Sim. Ele pode não ter tanto conhecimento da planilha de obra, mas ele conhece planilha. Sim. E ele vai discutir com você ponto a ponto. Não, isso é importantíssimo, porque aí a gente define realmente o valor da obra e o teto de investimento que vai ser necessário para a execução. Perfeito. Vamos trabalhar então, Rafael. Combinado. Maybe you can start again, but this time you can start by saying goodbye. Amor, muitos projetos lindos. Eu vejo que a coisa tá andando, né? Reuniões, vai, volta. Mas e a obra? Eu te confesso que eu tô ficando meio aflita, porque é um monte de projetos, um monte de entrevistas. E a obra, até agora nada? Tá na fase do planejamento, mas você tem razão, né? A obra já poderia ter começado mesmo. A gente podia fazer uma ligação pro Paulo e cobrar dele, né? Não, eu acho mais que isso. Não é cobrar, é até entender, assim, né? Como é que é? Porque por mais que tenham dito que existe uma série de planejamentos, eu tô meio aflita. Vou ligar pra ele. Vamos pedir a explicação. Bom dia, Paulo. Bom dia, Guilherme. Tudo bem? Tudo bem, e você? Paulo. Eu tô tomando uma dura aqui da minha mulher perguntando cadê a obra. Só tem projeto, não tem obra. Eu falei, pô, vou ligar pro Paulo, porque você tem que arruma uma resposta aí qualquer. Não tem resposta qualquer, não. Sabe o que eu quero marcar? Quero marcar com você lá na obra. Porque nós já começamos, ô Guilherme. Ah, vocês já começaram?
Já começamos, eu queria te fazer uma surpresa também. Vamos lá que eu vou te mostrar, já tô limpando o terreno. Já começaram. Paulo! Tudo bom, Lelinha? Você tá bom, querido? Vamos pra obra, Lelinha, vou lá te mostrar, sua casa tá começando. Aham, fiquei alívio. Nossa, eu tava aqui com o Guilherme, vem cá, amor. Eu falei assim, gente, mas e a obra que não começa? Cadê essa obra? Ai, que bom, já começou então? Já começou, já montamos tapume, já começamos a retirar terra, fazer a parte do subsolo, lá onde vai ser o seu estúdio. Você jura? Nossa, agora eu fiquei muito feliz. Não, pode ficar, eu também tô lá, é muito legal. Eu queria marcar com vocês pra gente poder fazer uma visita no lote. Legal, combina então aí com o Guilherme e aí ele vai, depois a gente marca, eu vou também. Mas valeu. Eu tava nervosa aqui, dei uma prensa aqui. Falei, Guilherme, pelo amor de Deus, como é que estão as coisas? Mas agora eu fiquei tranquila, valeu. Que bom. Beijo. Beijo. Ô, Paulo, muito obrigado, você me salvou aqui. Ô, você me deve um... Vou ficar te devendo uma cerveja. Depois eu vou marcar, você passa uma mensagem pra mim, o horário. Vamos se encontrar lá no lote, tá bom? Combinado, obrigado. Grande abraço. Abraço, tchau. Viu? Precisa da bronca? Por causa de obra? Já tá começando. É, não, mas não é bronca, mas eu tava aflita, né? Porque eu não tô sabendo que tá começando, eu tô achando que tá esperando a gente. Ai, que bom. Então acabou a sua aflição, eu posso tomar meu café já. Pode, agora pode. Você vai marcar com ele? Vou marcar com ele. Bom, ele pediu pra marcar, a gente já vai marcar. Você quer ir junto? Então, vamos ver como é que vão estar as agendas aí, mas independente de eu poder ir, você vai. Aí você me dá notícias. Combinado. Combinados? Isso aí. Give it your all, everything you've got and more. Don't let go, soon you will know. Pô, louco, Paulo, o que é isso? Não te falei que a obra ia começar?